Amor! Cheguei, amor! Amor? Fui embora. Amor, você acredita que a enjoada da minha mulher me abandonou, foi embora? Graças a Deus, o caminho tá livre pra nós dois agora. Olha, tô indo pra sua casa agora, tá? Pode me esperar aí que eu já tô indo. Beijo. Indo? Indo pra onde? Ah, safado! Pra onde que ele tá indo? Ô, seu safado, volta aqui, eu quero saber pra onde que você vai, quem que você vai encontrar? Volta aqui! Safado, já foi, né? Não, não tem problema não, pode ir. Mas você vai ter que voltar. Deixa, deixa ele comigo. Ele vai ter que vir em casa pra buscar as coisas dele. Quero só ver o que ele vai arrumar. Fui no açougue comprar carne. Deixa de bobeira e vai fazer a janta. Te vi escondido atrás da cama. Filho da mãe.